Boa tarde, senhoras e senhores deputados, assessores, servidores, público presente, imprensa, sejam todos bem-vindos. Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, assim emendada, projeto de lei número 186-A, de autoria dos deputados Tiago Rangel e Índia Armelau, que dispõe sobre a proteção integral aos direitos do estudante atleta, visando valorizar e beneficiar atletas de alto rendimento que estejam regularmente matriculados nas instituições de ensino de rede pública e privada no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda de redação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a redação do vencido, assim emendado. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Para declaração de voto, deputada Índia Armelau. Boa tarde para todos. Só queria agradecer quem fez parte de todo esse movimento, quem já foi atleta, sabe a dificuldade. Infelizmente, vivemos num país onde o atleta realmente ele não consegue viver do esporte, ele tem que ir para fora se ele não for jogador de futebol. Então, eu quero agradecer porque eu fui atleta de natação, não tive a bolsa atleta, não tive entendimento dos meus professores, tanto no colégio como na faculdade. Tive que ralar para poder me formar porque queriam me reprovar por falta e etc. Então, fico feliz que um projeto desse, virado aos atletas de alto rendimento, está aqui na LERJ sendo pautado e eu espero outros projetos para valorizarmos os nossos diamantes aqui, porque eles vão para fora para ser valorizado, não tem graça. O Brasil é cheio de atleta. Obrigado. Obrigada, deputada Índia. Anuncio, em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei número 233-A, de 2015, de autoria da deputada Marta Rocha, que institui o pagamento de meia entrada para portadores de doenças graves nos estabelecimentos que promovem eventos artísticos, culturais, de entretenimento, esportivos e de lazer, localizados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em segunda discussão, projeto de lei número 37 de 2023, de autoria do deputado Dr. Pedro Ricardo, que altera o anexo da lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a semana de conscientização e sensibilização a respeito do abandono paterno e dar outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, projeto de lei número 260 de 2023, de autoria do deputado Luiz Cláudio Ribeiro, que altera a lei número 2.448, de 20 de outubro de 1995, para incluir cursos de capacitação no atendimento às pessoas com transtornos de espectro autista, TEA. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei número 729-2023, de autoria do deputado Vinícius Cozolino, que altera a lei número 5.645-2010, para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia de incentivo à emissão do título de eleitor para jovens entre 16 e 18 anos, no dia 2 de março. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela juridicidade de assuntos da criança e do adolescente e do idoso favorável e de defesa dos direitos humanos e cidadania favorável. Relatores, deputados Felipinho Raves, Munir Neto e Dani Monteiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado em primeira e retorna para a segunda discussão. Anuncio, projeto de lei número 1028 de 2023, de autoria do deputado Valdeci da Saúde,
que altera a Lei nº 5.645 para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia de Valorização dos Profissionais de Segurança Pública. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Juridicidade e de Segurança Pública e Assuntos de Polícia favorável. Relatores, deputados Guilherme de Laroli e Índia Armelau. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado em primeira e retorna em segunda. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 362 de 2023, de autoria dos deputados Brazão, Rodrigo Bacelar e Samuel Malafaia, que concede a medalha Tiradentes e o seu respectivo diploma ao senhor Daniel Miguel Klabin. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Anuncio projeto de resolução número 378 de 2023, de autoria do deputado Guilherme de Laroli, que concede o diploma Paul Singer ao senhor Marcelo de Souza Leite. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas favorável, relator deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Perdão. Anuncio indicação legislativa número 425/2021, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a regularização fundiária dois imóveis localizados na comunidade Mangueiral, no bairro Campo Grande, no município do Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas, favorável, relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu duas emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio indicação legislativa número 137/2023, de autoria do deputado Rosenberg Reis, solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, o senhor Cláudio Castro, a disponibilização de novas ambulâncias do Corpo de Bombeiro Militar do estado do Rio de Janeiro na região do município de Santo Antônio de Pádua. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas pela transformação indicação simples. Relator, deputado Felipe Soares. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da Comissão de Indicações Legislativas. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, retorno ao autor para transformação, indicação simples. Anuncio, incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 1599/2023, de autoria do deputado Júlio Rocha, que autoriza a criação de escola especial de gêmeos no estado do Rio de Janeiro, pendendo de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, de Educação, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Deputado doutor Serginho. Deputado Fred Pacheco. Deputado Filipinho Raves. Deputado Guilherme de Laroli. Deputada Verônica Lima. Tem que descer esse microfone, pô. Cadê
Presidente, é importante registrar que houve um entendimento com o autor do projeto, então o parecer é constitucionalidade com emendas. Eu gostaria, senhora relatora, que a senhora lesse as emendas, porque eu quero ver não. se minhas emendas estariam prejudicadas, porque eu discordo do título de Escola Especial de Gênios. Ok, vamos lá. Emenda modificativa número 1. Modifica-se a emenda do projeto de lei que passa a vigorar com a seguinte redação. Autoriza a criação de núcleos especiais para alunos de altas habilidades e superdotação na rede pública de ensino do Estado do Rio de Janeiro. Emenda supressiva número 2. Suprime-se o artigo 1º do projeto de lei. Emenda modificativa número 3. Modifica-se o artigo 2º do projeto de lei, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo número 2. Fica o Poder Executivo autorizado a criar núcleos especiais para alunos de altas habilidades e superdotação na rede pública de ensino do Estado do Rio de Janeiro. Feita aqui a leitura. Obrigado, senhora relatora. É porque eu tinha aqui produzido 3 emendas para trocar a Escola Especial de Gênios para a Escola Especial de Talentos da Matemática. Porque acho que considerar alguém gênio e o outro não gênio é uma forma de preconceito. Então, senhor presidente, eu vou retirar as minhas emendas. Quando ele voltar em segunda, eu emendo de acordo com o parecer da CCJ. Ok, deputado Luiz Paulo. Presidente. Deputada Élica, por favor. Boa tarde. Então, só para eu entender, que eu estava falando com o deputado aqui ao pé do ouvido. Todo mundo está retirando, Luiz, sabe me informar? Eu vim retirar as emendas. Colocamos duas emendas e gostaria de retirar. Tirando. Pobel duas também emendas. Tirou, ligou lá de cima, Dani Balbi tirou 4. Então, acho que saíram todas. Pessoal, presidente, deputado Serafini, por favor. Nós do pessoal também apresentamos emendas e temos acordo com a redação apresentada. Esse é um debate importante, né? Acho que a iniciativa do deputado é relevante. Mas a gente não se usa mais o termo de gênio, se usa o termo altas habilidades. Acho que o projeto, além disso, a ideia de núcleo aperfeiçoa. Só podia fazer uma sugestão de redação, se a relatora da CCJ pudesse, porque fala em núcleo especial. E núcleo especial é o quê? Um núcleo muito importante? Não tem muito. Na verdade, é núcleo especializado, que é um núcleo que tem pessoas competentes para darem um atendimento na área de superdotação. Então, eu queria só fazer essa sugestão, se a relatora é núcleo especializado para dar atenção na área de superdotação. Mas também é um detalhe, se não quiser dar, só acho que melhora o projeto no sentido de que garante o perfil adequado. Presidente. Não atrapalha, não. Pois não, deputado Luiz Paulo. É o seguinte, com o parecer da CCJ... Isso que eu ia falar, para terminar de colher... Melhorou o texto. Melhorando o texto, quando ele voltar em segunda, se a gente ainda tiver discordância, a gente faz o parecer em cima do parecer da CCJ. Perfeito. Senhor presidente. Deputado Chico Machado. Não é para polemizar nada disso, mas a questão é, para não polemizar, mas já polemizando, como o doutor Luiz Paulo falou, esse núcleo que o deputado Flávio Serafini falou, dá um aspecto assim, judicial ao nome, no meu entender. Então tem que ser o nome, se não é gênio, é pessoas superdotadas. Eu sou de uma geração que gênio era gênio, superdotado era superdotado. Eu sou de uma outra época. Pode ter nome mais bonito, mas esse nome que o deputado Flávio Serafini falou... Altas habilidades. Então altas habilidades, ficou bonito. Não, eu sou lá da roça, não sei muito bem essas palavras bonitas, não. Então, lá na roça, inteligente é inteligente. Aqui na cidade grande é outro nome aí, habilidade, não sei o quê. Mas então, senhor presidente, no momento oportuno, a gente escolheu um nome que não pareça uma coisa judicial, uma coisa que ser um nome que enalteça aqueles que Deus escolheu para ter
uma capacidade, um QI, nem sei se usa mais essa palavra, né, QI, um QI mais elevado. Então, muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado e parabenizar o deputado Júlio Rocha por essa iniciativa. Deputada Renata, por favor. Senhor presidente, não, muito rápido também, né, parabenizando ao deputado Júlio Rocha e comentar aqui com o deputado, nosso querido deputado Chico Machado, que é o seguinte: altas habilidades é um debate onde já se traz a importância do processo pedagógico e educacional de assimilar crianças que tenham altas habilidades. Isso é central. E importante dizer, senhor presidente, eu quero aproveitar esse momento para parabenizar o pequeno Adriano Álvaro de Melo, morador da Favela da Maré, que tem 7 anos de idade e que foi diagnosticado com altas habilidades. Inclusive, ele ingressou num curso de programação na Universidade de Harvard, senhor presidente, nos Estados Unidos. Ou seja, a universidade também oferece diversos cursos de programação voltados para as pessoas interessadas em desenvolver projetos nessa área. Mas só para dizer, por exemplo, um Adriano, de 7 anos, dentro da Favela da Maré, que não tivesse todo um processo educacional e pedagógico que diagnosticasse as suas altas habilidades, dificilmente ele estaria concluindo um curso em Harvard. Então, esse é um debate importante e fundamental, e nós precisamos olhar para as nossas crianças e adolescentes, seja na favela, na periferia, em toda a sociedade, com esse olhar a diagnosticar essas crianças com altas habilidades. E a Priscila, a mãe do Adriano, ela sempre foi muito determinada a buscar as oportunidades, inclusive ele vai iniciar um novo curso em desenvolvimento de jogos, também na Universidade de Harvard. Ou seja, uma criança de 7 anos, da Favela da Maré, ter sido diagnosticado com altas habilidades é central. E, às vezes, a gente pensa que aquela criança é diferente das outras, mas não. A escola precisa acolher. O processo pedagógico também precisa acolher essas crianças. Então, quero deixar aqui o meu orgulho do Adriano Álvaro de Melo, de 7 anos, da Maré, que concluiu seu curso na Universidade de Harvard. Obrigada, senhor presidente. Obrigado, Renatinha. Terminando de colher os votos das comissões, pela Comissão de Educação, deputado Alan Lopes. Deputado Flávio Serafini, por favor. Senhor presidente, parabenizando o deputado Júlio Lopes pela iniciativa. Debate fundamental. As crianças com altas habilidades, muitas vezes, são esquecidas do poder público, porque a gente tem na sociedade uma maneira de ver altas habilidades só como uma questão positiva, né? A ideia de gênio, inclusive, reflete muito isso, porque a pessoa com altas habilidades ela pode desenvolver uma capacidade de conhecimento em determinadas áreas que a maioria das pessoas não consegue. Mas isso traz reflexos na vida que, se não acompanhado, se não aproveitado, altas habilidades muitas vezes significa insucesso escolar, isolamento social, sofrimento. A gente precisa ter política para as altas habilidades. Então, a proposta do deputado Júlio Lopes permitiu esse debate. Acho que o parecer da CCJ aperfeiçoou a iniciativa e acho que a gente, enquanto parlamento, vai num bom sentido, numa boa política. Então, eu acompanho o parecer da CCJ. Obrigado, deputado Serafini. Pela Comissão de Orçamento e Finanças, deputado Carlos Macedo. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado.
Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Presidente, pela ordem. Posso um minutinho? À vontade. Presidente. O senhor é o campeão do momento, eu tenho que ficar aqui ouvindo. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. Eu, na semana passada, estive aqui no microfone falando e pedindo a sensibilidade do Tribunal de Contas do Estado com relação aos agentes civis que estavam sem receber. Ontem, infelizmente, um agente civil que está com seu salário há 2 meses atrasado, numa perseguição aos marginais na Barra da Tijuca, foi atropelado por um BRT e veio a óbito ontem à noite na Barra da Tijuca. A gente está muito triste, muito sensibilizado. Eu acho que a perda de uma vida humana, a gente já fica muito triste. Eu queria, presidente, um minutinho, presidente. Presidente Bacelar, eu queria pedir um minuto de silêncio para o agente civil, o Gustavo Ribeiro de Souza, que faleceu ontem em serviço, com 2 meses de salário atrasado. Eu queria pedir a esta casa, antes de encerrar a sessão ordinária, que a gente desse um minuto de silêncio ao agente civil Gustavo. Pode ser? Bela lembrança, deputado Caiado. Eu já ia fazer a mesma sugestão. Esperei o plenário pudesse chegar mais os deputados para a gente falar, porque realmente foi uma fatalidade na data de ontem. E de um programa que eu acho que é um grande motivo de orgulho para o Estado como um todo. Então, bela homenagem que o senhor está fazendo, está deferido, com certeza. Antes, porém, só ouvir o deputado Átila, por favor. Senhor presidente, o senhor está a par do que está acontecendo com os agentes civis, com certeza absoluta, né? Aliás, todos os deputados sabem o que está acontecendo. Estão indo para o terceiro mês sem receber salários. Não usam armas, mas se vestem como policiais. Portanto, corre tanto risco quanto os policiais nas ruas. E eles estão sem receber, a informação última é essa, Rodrigo, me corrija se é isso. Porque há um impasse entre o Tribunal de Contas do Estado com a UES. Eu ia fazer uma, o senhor me permite não, uma parte? É o seguinte, não há possibilidade, o senhor como líder do Poder Legislativo, ou o senhor destaca uma comissão, ou o senhor pessoalmente, nós consigamos uma solução, no Tribunal de Contas do Estado. Perfeito. Era o que a gente queria fazer essa ponderação, uma soma de esforços. Eu, junto com o governador, tivemos um encontro com o presidente da Corte de Contas, doutor Rodrigo Nascimento, com alguns conselheiros também. E, pelo que a gente tem de informação, estará sendo apreciado agora à tarde na sessão essa Maravilha. Questão que envolve a UERJ. Pelo que a gente sabe até então, acho que tem grande chance de a gente estar resolvendo esse impasse. Em especial, eu acho, para os agentes civis, porque não tem nada a ver, né? A gente pediu sempre muito bom senso, óbvio, com todo zelo e respeito a cada posicionamento dos conselheiros, mas eu acho que os agentes civis é o pessoal da ponta, que não tem nada a ver com esse impasse do que tem que ser levantado, investigado ou não. Eles são então, os mais vulneráveis. Exatamente, né? Eu acho que a questão do vencimento deles, que faz jus, todos eles, ótimo. Não tem nada a ver, então, assim, pelo que a gente sabe, vai ser apreciado agora à tarde, se Deus quiser, eu acho, nesse somatório de esforço, eu acho que os próprios conselheiros estão muito imbuídos nisso, a gente vai ter uma solução Maravilha. Feliz, se Deus quiser. Muito obrigado, mas, presidente. Muito bem colocado por Vossa Excelência. Incluir também o vereador. Eu ia falar agora também, o vereador de São Gonçalo. Fala aí, Pobel, por favor. Presidente, infelizmente, vereador Cici Maldonado, do PL, teve sua vida ceifada pela violência que hoje toma conta do Estado do Rio de Janeiro. Ontem, recebi essa notícia, 11h30, deputado Amorim. Uma pessoa do bem, uma pessoa que sempre se dedicou, que dedicou a vida dela para defender São Gonçalo, para defender a população gonçalense. E essa notícia deixou a população gonçalense muito triste, muito triste. O vereador Cici Maldonado sempre foi um guerreiro do município de São Gonçalo e eu queria pedir a Vossa Excelência um minuto de silêncio, né, em homenagem ao nosso eterno amigo vereador Cici Maldonado, que Papai do Céu receba ele de braços abertos e que cubra a família com um manto sagrado, que proteja de tudo de ruim da cidade de São Gonçalo. Obrigado, presidente. Obrigado, eu também gostaria, Roberto. Também gostaria de incluir nesse minuto de silêncio o policial civil que acabou de ser assassinado na Avenida Lúcio Costa, em frente à Toca da Traíra, então um lugar
de muita movimentação, aparentemente uma tentativa de assalto. O policial civil, o Wellington, reagiu, conseguiu matar um traficante, mas também um bandido, mas também foi baleado e não resistiu. Então, gostaria também de incluir este policial civil nesse minuto de silêncio. Muito obrigado. Senhor presidente. Deputado. Queria fazer uma questão de ordem. Estou vendo que Vossa Excelência já deferiu o minuto de silêncio. Se Vossa Excelência puder deferir a questão de ordem, a gente seguir para o minuto de silêncio. Pode. Com as justas homenagens. Conclui, porque nós temos homenagem a presidente, três. Presidente, inclusive, muito oportuno apresentar, aproveitar a presença e a atenção de todos os colegas. Eu aguardei com muita parcimônia qualquer tipo de manifestação, seja por redes sociais, seja na sessão de ontem, porque as questões relativas, senhor presidente, ao parlamento, ao poder legislativo, com o poder executivo, as relações institucionais, elas se resolvem no campo institucional. E aqui fica o meu reconhecimento, em primeiro lugar, a declaração que Vossa Excelência teve para a imprensa, a única declaração e acertada falando o óbvio. Vossa Excelência foi muito contundente e preciso quando diz que é inerente ao mandato parlamentar e prerrogativa de qualquer deputado nessa casa se manifestar como bem entender, fazer as críticas que bem julgar necessárias, errar ou acertar faz parte do mandato de cada um, assim como faz parte da prerrogativa do governador do Estado escolher os aliados, as alianças que bem entende fazer. O que não se pode permitir, Vossa Excelência deu um gesto muito preciso, é que nós, essa relação possa ser pautada pela imprensa, sobretudo a imprensa marrom, a imprensa de aluguel, que a gente sabe muito bem quem move esse tipo de imprensa e, muitas vezes, quem escreve aquilo que está ali. Tentou-se criar uma narrativa de intriga durante todo o feriado, durante todo o final de semana. Fizeram um alarido em torno de algo que aconteceu por ocasião de uma ação conjunta de algumas comissões temáticas, de uma CPI e de uma comissão especial nessa casa. Quero me dirigir a todo deputado, e o que eu falo aqui é fruto de uma conversa que eu tive com a deputada Lucinha ontem, a quem eu agradeço, como eu agradeço os conselhos, o ensinamento dos decanos nessa casa, deputado Mink, deputado Luiz Paulo, deputado Átila Nunes, deputada Lucinha, deputada Marta Rocha, no sentido de que, muitas vezes, há exaltação, muitas vezes se sobe o tom. Mas quero dizer que compreendo o papel que tem sido dado, sobretudo por Vossa Excelência, da presidência da CCJ, de outras ações que tenho feito aqui nessa casa, independente do meu mandato ideológico, eu tenho feito esse papel, e assim como Vossa Excelência tem feito, toda vez que a gente precisar tomar algum tipo de medida para defender o parlamento, eu não hesitarei em tomar. Naquele momento, por exemplo, o deputado Val, a quem eu agradeço todo o carinho, assim como o deputado Giovanni Ratinho, Poubel e deputado Alan, eu vou falar, mas naquele momento e naquele dia, o deputado Val teve a sua honra atacada, teve a sua prerrogativa parlamentar atacada, e assim como Vossa Excelência faz, nenhum deputado, nenhum colega nessa casa, em qualquer sessão que eu esteja presidindo ou presente, terá a sua prerrogativa afrontada. E faço questão aqui, senhor presidente, de me dirigir em especial, nesse momento, ao governador Cláudio Castro. Toda a tentativa que fizeram através dessa imprensa marrom, toda a tentativa que fizeram através de alguns demônios que habitam os corredores do Palácio Guanabara, foi no sentido de abalar a relação, em primeiro lugar, a relação pessoal minha com o governador, que vem e remonta muito antes do mandato, tanto meu quanto dele. No dia que o governador ia tomar posse como vereador, eu almocei com ele, momentos antes da posse. Todos os momentos que antecederam a candidatura dele a vice-governador, eu estive ao lado do governador, como estive ao lado dele nessa eleição, que nós derrotamos um candidato antagonista, sob o ponto de vista ideológico da gente. Então, saímos vencedores dessa eleição. Em primeiro lugar, o governador Cláudio Castro, em momento nenhum, usou da prerrogativa que tem, por exemplo, de me tirar da vice-liderança do governo. Eu sou vice-líder do governo Cláudio Castro. Eu integro a base de apoio, apoio o governador Cláudio Castro. Agora, isso não faz com que nós nos calemos diante de alguma crítica, diante de algo que a gente considere equivocado por parte do governo. As críticas nunca foram pontuais ao governador pessoa física. O deputado Poubel foi um que inaugurou
toda uma rotina de investigações, de denúncias, fez isso com muita contundência durante o período da pandemia e levou ao que levou, avalizado por essa casa. Então, declarações do governador e fiscalizações do deputado Pobel, por exemplo, em UPAs, foram de agradecimento para entender o que estava havendo de errado. Toda a investigação que a gente tem feito, tanto eu, quanto o deputado Pobel, quanto o deputado Alan Lopes, no que diz respeito a essa máfia instituída no Rio de Janeiro do Reboque, teve o aval do governador Cláudio Castro, que, inclusive, se colocou do nosso lado para dar todos os instrumentos necessários para que a gente averigue o que está acontecendo, se colocou à disposição para apresentar a essa casa uma mensagem fruto de uma indicação legislativa nossa do Estatuto da Blitz, que vai regular essa matéria. O deputado Dionísio tem participado do processo de discussão como presidente da Comissão de Transporte. Então, quero dizer que, naquele momento em que pese, eventualmente, o reconhecimento de eventual elevação de tom, foi no sentido de algo que vem acontecendo. Muitos deputados nessa casa têm sido desrespeitados, seja por membros do poder público, estadual, municipal, muitos municípios, algumas entidades privadas que não respondem ao ofício de deputado, ignoram todos os pleitos de deputado no sentido de obter informações, frustram convites para estarem nessa casa participando de audiências públicas, sessões de comissões. Então, foi algo consensual que nós subiríamos um degrau no sentido de convocar aqueles que seriam convidados para estarem aqui. Surgiu uma questão pontual no deslinde da questão da máfia do Reboque, eu sei que a gente tem incomodado muita gente nesse estado, que era no tocante a uma declaração de uma diretora de um órgão estadual que nós precisamos da resposta das secretarias. Então, foi nesse sentido algo pontual, específico, e que criou todo um alarde em torno disso. O governador Cláudio Castro, muito mais como bom cristão que é, entenderá que muito mais nos une, incrivelmente muito mais nos une do que nos separa. Então, fica aqui o meu estarei presente com o governador e Vossa Excelência atua nesse sentido, defendendo o parlamento, agindo para acalmar os ânimos, apaziguar, manter as boas relações institucionais, e tem feito isso não só com o Executivo, mas com o Judiciário, com os demais poderes, com os demais entes federativos. Terei o maior prazer de estar ao lado do governador, dar um abraço fraterno, um beijo no governador, parabenizá-lo por algumas condutas que têm acontecido no governo, sobretudo no enfrentamento ao crime organizado, me refiro às milícias, e dizer que continuo sendo base de apoio do governador, que o parlamento está de portas abertas para contribuir, mas sempre com base nas declarações que Vossa Excelência mencionou de forma objetiva, de independência do poder, de independência, inclusive, daqueles que são base e que fazem ali o alicerce para que esse Estado entre efetivamente nos trilhos. Então, agradecer todo o carinho que recebi de muitos colegas e servir aqui essa declaração formalmente no microfone da Assembleia Legislativa para que possa acabar com todo o alarido, com toda a mística que se faz, e dar um abraço, um beijo afetuoso no governador Cláudio Castro, e agradecer ao governador pelo Estatuto da Blitz e dizer que a gente segue junto para colocar o Rio de Janeiro nos trilhos. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Amorim. Primeiro, pelo gesto, a gente vem conversando muito desde a semana passada, não é novidade mais para ninguém, que desde a nossa ascensão aqui à presidência da Casa, eu falei que não abriria a mão da defesa do parlamento, e defender o parlamento não é expô-lo de forma alguma, quiçá de forma leviana pela imprensa. Agradecer aqui também publicamente ao bom senso sempre, primeiro do cidadão de bem que eu conheço profundamente, que é o governador do nosso estado, Cláudio Castro, e parabenizar por sua humildade, Amorim, e dizer, inclusive, que eu tento dar liberdade plena a todas as comissões, Jorginho, todas as frentes parlamentares, a cada mandato individualmente aqui, independente da posição partidária de cada um, mas sempre dentro de um equilíbrio, da razoabilidade, que eu acho que é isso que manda, que pede, né, se viver bem em sociedade, quanto mais no órgão colegiado como é o nosso, de tantas divergências e convergências. Então, assim, dizer que, por favor, tenhamos sempre equilíbrio, vamos evitar exageros, vamos evitar juntar comissões, deputado e presidente da CCJ Amorim, como foi da semana passada, e dentro de um campo de razoabilidade, qualquer excesso que tiver, vamos conversar mais, porque dentro de uma boa conversa a gente consegue convocar, convidar e exercer o munus público da gente, que primeiro é o de fiscalizar, e claro, de segundo plano, de apoiar o governo, quem quer que seja. Então, assim, muito obrigado por tua lucidez, espero que de uma vez por todas esse fato esteja superado, e por favor,
o meu apelo aqui, que fique sempre o equilíbrio aos mais acelerados, mais nervosos, para que a gente tenha um convívio pleno e que todo mundo exerça o seu mandato da melhor maneira possível, tá? Conforme já deferido, deputado Pobel. Só gostaria de fazer um registro, e vindo da cidade de Vossa Excelência, né, estou recebendo uma comissão de 11 guardas municipais da cidade de Campos, trazendo reivindicações, né, vindo falar, né, do mau estado de conservação das viaturas, das sedes da Guarda Municipal, trazendo reivindicação mesmo, reivindicações que eu vou levar à Vossa Excelência. E também acabamos de receber, eu, deputado Amorim, né, uma comissão da UENF, trazendo também reivindicação de Campos. É Campos usando o nosso mandato, né, para trazer para cá, sabe que nós estamos, né, de braços abertos para pleitear melhorias para a cidade de Campos, para a cidade de Vossa Excelência, presidente. Virou campista, a bancada lá já está grande, Carla. Fala com o Pobel que já tá esgarçado, hein? Brincadeiras à parte, conforme já colocado pelos colegas Caiado, pelo colega Márcio Galberto, pelo colega Pobel, a gente está concedendo um minuto de silêncio ao policial civil Wellington, ao agente civil de segurança presente Ribeiro e ao eterno vereador Cici Maldonado, município de São Gonçalo. Presidente, o policial militar que também foi atropelado no final de semana. Caiado pediu. Senhor presidente, pela ordem. Senhor presidente, foi falando aqui a morte de alguns agentes, né? E aqui falar assim, de forma especial, do Segov Ribeiro, que infelizmente até era o meu nome de guerra, Dionísio, quando eu estava na polícia. Mas, ao mesmo tempo, também trazemos uma notícia muito boa. Acabei de sair do Tribunal de Contas do Estado agora, onde eu agradeço ao conselheiro Domingos Brazão, que fez uma relatoria maravilhosa e vai ser pago o salário desses agentes que já estão há algum tempo sem receber. Eu logo cedo liguei para ele pedindo para que pudesse realmente intervir e conversar com os demais conselheiros. E graças a Deus ganhamos de 3-1. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Dino. Questão de ordem, presidente. Deputado Serafini. Só para registrar abstenção da bancada do PSOL no projeto de resolução 362 de 23, 378 de 23 e 425 de 21. Bancada do PSOL se abstém. Qual o primeiro, Serafini? 362 de 2023. Ok. Anuncio projeto de lei número 1822 de 2023, de autoria do deputado Jari Oliveira, que declara o memorial 9 de novembro no município de Volta Redonda como patrimônio histórico, cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Cultura e de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Presidente, estou sendo compelido aqui pelo deputado. Foi me buscar para dar o parecer. O parecer coercitivo é pela juridicidade, senhor presidente. Pela Comissão de Cultura, deputada Verônica Lima.
Presidente, primeiro, nosso parecer pela Comissão de Cultura certamente é um parecer favorável. O Memorial 9 de novembro do município de Volta Redonda, para quem não sabe, faz menção a um memorial, não é, muito importante, simbólico, porque na greve dos trabalhadores da CSN em 1988, três trabalhadores, infelizmente, tombaram nessa greve por conta da invasão das forças repressivas do Exército. Muito importante a gente registrar que esses trabalhadores estavam reivindicando os seus direitos, né? Direito à estabilidade, direito a ter um piso salarial, direito a 40 horas semanais, direito a ter dignidade. E, infelizmente, tombaram na greve de 1988, uma greve histórica, muito simbólica. Então, esse memorial é muito importante e ele merece, certamente, ser patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro. Eu quero aqui parabenizar o deputado Jairi, do PSB, pela importante iniciativa. Obrigado, deputada Verônica. Pela Comissão de Assuntos Municipais e de Desenvolvimento Regional, deputado Renato Machado. Presidente, só registrar a presença do ex-prefeito de Angra, o companheiro Castilho, está visitando aqui a nossa casa. Seja bem-vindo, Castilho. Deputado Renato. Boa tarde, presidente. Parecer acompanhando a CCJ. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos, em discussão. Para discutir, presidente. Deputada Marina, do MST. Antes, porém, deputada. Deputado Átila e todos os deputados presentes, conforme a gente falou aqui agora, acabou de sair o resultado do julgamento do tribunal liberando o pagamento, revogando parcialmente a tutela provisória concedida em decisão monocrática, manutenção da suspensão do pagamento pessoal de núcleo estruturante, revogação da determinação de suspensão de pagamento relativo aos extensionistas até a decisão de mérito e diligência externa. Então, graças a Deus, conforme a gente já aguardava, a gente agradece aqui a sensibilidade de cada conselheiro do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Deputada Marina, do MST. Obrigada, presidente. Rapidamente, quero saudar nobre colega, deputado Jairi, do PSB, pelo excelente projeto que ele está propondo de transformar, de declarar o Memorial 9 de novembro no município de Volta Redondo como patrimônio histórico, cultural e material do Estado do Rio de Janeiro. Principalmente, presidente, assim, para o tema da memória, não é? Da luta dos trabalhadores. Como a deputada Verônica já mencionou no seu parecer, uma população de trabalhadores que estavam lutando pelos seus direitos, nesse momento, três jovens foram assassinados, né? Um jovem de 18, de 19, 22 e 27 anos. Então, Jairi, quero te parabenizar, celebrar por essa proposição desse projeto e dizer o quanto isso é importante para o nosso Estado de declarar esse memorial como patrimônio histórico cultural do Estado do Rio de Janeiro, porque isso é, sem dúvidas, fazer com que a memória da luta dos trabalhadores e, principalmente, dos movimentos sociais organizados não sejam esquecidos. E isso é um tema muito importante para o conjunto da nossa população. Então, parabéns. Obrigada. Obrigada, nossa nobre deputada Marina, do MST. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhor de que aprovo. Permaneça como estão, aprovado em primeira e retorna em segunda. Nada presidente, mais tratar presidente. Ou paz. Desculpe, nobre deputada Mata Rocha. Eu esperei a pauta ser concluída, queria apenas fazer aqui a declaração de voto do projeto de lei 233-A de 2015, de minha autoria, e esse projeto ele prevê o pagamento de meia entrada aos portadores de doenças graves. Mesmo antes de ter sido presidente da Comissão de Saúde,
eu tive a oportunidade de conhecer um pouco mais de perto algumas doenças que, por serem graves, né, e muitas das vezes doenças que têm uma dificuldade do diagnóstico precoce. E essas doenças, elas acabam afastando os seus portadores do convívio social, e uma maneira de enfrentar essa doença e melhorar a qualidade de vida é a participação do paciente nos eventos, sejam artísticos, culturais ou esportivos ou de lazer. Então, nesse sentido, a gente estabeleceu aqui alguns critérios para a concessão da meia-entrada. É necessário ter um atestado médico, é necessário que esse atestado esteja sido dado por um estabelecimento oficial que examinou esse paciente nos últimos 12 meses. Essa doença considerada grave, ela tem que estar prevista em lei federal, a Lei 8213, que classifica planos de benefício da Previdência Social. E a gente também estabelece que não é possível determinar horário para assistência ou restrição a datas e horários, para que aqueles que são beneficiários dessa lei possam, então, fazer uso do pagamento da meia-entrada. Então, a gente quer aqui, mais uma vez, agradecer a aprovação do projeto, dizer que a tramitação de um projeto não é fácil. Esse projeto é de 2015, nós estamos em 2023, mas que eu tenho absoluta certeza que essa decisão dessa casa vai garantir um bem-estar, uma convivência melhor com a própria doença aos portadores de doenças graves. Muito obrigada. Opa, nosso nobre deputado Luiz Paulo, primeiro inscrito. Luiz Paulo. Um segundo. O senhor me permite, pela ordem, enquanto claro, o deputado Luiz Paulo falar, não vem? Tante. Tranquilo. É só para parabenizar o governador Cláudio Castro, o prefeito Diogo Balieiro Diniz, de Resende, pelo anúncio ontem feito pelo presidente mundial da Nissan, em Resende, do investimento de R$ 2,8 bilhões para a fabricação de dois novos modelos de veículos na fábrica de Resende, e mais um motor turbo, que vai ser exportado para vários modelos da montadora. São veículos que vão ser vendidos em 20 países, mostrando que o Estado do Rio está recuperando a confiança dos investidores, das grandes empresas, um passo muito importante, não só para Resende, mas para toda a região Médio Paraíba. Então, parabéns, governador Cláudio Castro, vice-governador Tiago Pampolha, secretário de Desenvolvimento Vinícius Fará e prefeito Diogo Balieiro Diniz, de Resende. Obrigado. Valeu. Luiz Paulo. Luiz Paulo. Está aberto. Presidente Brazão. Pode falar, amigo. Só uma questão de ordem também. Informar e lembrar a todos que amanhã nós vamos, aqui no plenário dessa casa, às 10 horas, está iniciando a frente parlamentar sobre doenças raras. Então, está todos convidados para participar amanhã às 10 horas aqui no plenário. Obrigado, deputado Nuni Neto. Luiz Paulo. Senhor presidente, do expediente final, deputado Domingos, Pedro Brazão, o senhor me perdoe. É vício temporal. Mas saudando Vossa Excelência, queria saudar senhoras e senhores telespectadores da TV Alerja e as senhoras e senhores deputados que estão aqui em plenário. Hoje, deputado Jari, abriu prazo para as emendas de orçamento e ficará aberto durante 5 dias, evidentemente, 5 dias úteis. E muitos parlamentares me perguntaram: é possível emendar
nas emendas obrigatórias para os municípios. Outros me perguntaram se é possível produzir emendas para entidades não governamentais, enfim, com muitas dúvidas, e é justo que tenha essas dúvidas. O deputado, dos seus 2,7 milhões de reais, né, que é o máximo de valor por deputado, tem um quebradinho, 2.753, não sei, mas arredondando, 2.700, obrigatoriamente, 30% tem que ser para a área da saúde. Pode ser da saúde do Estado ou da saúde dos municípios, de qualquer um dos 92 municípios. 30% tem que ser para a educação, para a Secretaria de Educação do Estado ou para a Secretaria de Educação de qualquer um dos municípios. E 40%, que é a diferença entre 30 mais 30, é de livre iniciativa para qualquer área do governo do Estado ou dos governos municipais. Então, o deputado é livre para fazer a emenda que desejar. O que nos falta aqui é uma lei complementar que está sendo preparada para dizer, definir como serão feitas essas transferências, que regras de gestão acontecerão. Na área da saúde, é fácil imaginar, porque toda a Secretaria de Saúde tem seu fundo da saúde. Então, você faz uma transferência fundo a fundo, Fundo Estadual da Saúde para o Fundo Estadual do município que foi feita a emenda. Mas, tirando essa de fundo a fundo, na restante das áreas, tem que haver novas regras. E essa emenda constitucional será definidora dessa... Essa emenda constitucional, essa lei complementar que regulamenta a emenda constitucional, será definidora. Mas a lei complementar pode ser editada a qualquer momento, enquanto a emenda que nós vamos fazer tem que acontecer nos próximos 5 dias úteis, visto que abriu prazo nesta quarta-feira, 8 de novembro de 2023. Então, era necessário essas explicações, porque muitas dúvidas surgiram. E a segunda questão, muitas vezes, apesar de ter havido o curso para os assessores fazerem emendas nos sistemas, também vão ter dúvida. E, tendo dúvida, procura a comissão de orçamento. E se o sistema não tiver jeito de aceitar a emenda, faça no papel e entrega na comissão de orçamento. Então, porque é a primeira vez que isso acontece no parlamento. Então, é absolutamente normal que parem essas dúvidas. E até para a próxima legislatura, no próximo ano, possivelmente, as instituições do Estado farão um manualzinho para receber as emendas, botando valor, as áreas prioritárias, etc. Foi noticiado na CCJ, pelo deputado Rodrigo Amorim, que o deputado, Vossa Excelência, o deputado Ottoni Pai, que é o nome político, e para mim, Pai Ottoni, ele apresentou um manual produzido pela SUDERJ das áreas prioritárias com valor e emendas. Mas é ótimo que tenha sido feito. Se todas as secretarias tivessem feito assim, melhor ainda. E eu aduzi ao deputado Amorim que a própria secretária de Educação do município da capital, não tendo em vista a gente, mas tendo em vista as emendas federais,
já tinha o seu manual também feito, porque lá já tem muito mais tempo. Uma parte. E assim é o ideal, porque aí o secretário ou a entidade está dizendo assim, minhas carências estão aqui. Se o senhor quer fazer um kit X, o kit custa tanto, vai ser para a área tanto, etc, etc. Porque é o primeiro momento. Deputado. Pois não. Eu acho que isso aí é o fato de ser uma novidade do parlamento. Isso. Então, até se perdoa, talvez, a não iniciativa de algumas secretarias, mas o presidente da Sudeste é uma pessoa muito capaz e ele adiantou em razão de colaborar com o parlamento. A grande realidade, que é bom que se diga, eu tenho me portado muito bem aqui como um parlamentar de apoio ao governador do Estado, ao governo estadual. Porém, quando o doutor Renato assumiu a Sudeste, havia da parte do governador um trato, uma conversa, não é? Ninguém pode fugir de um diálogo, uma boa conversa, ninguém. O que acontece, infelizmente, quando a Sudeste chegou na mão ou na possibilidade, na administração do doutor Renato, não foi o combinado. E nós registramos isso com muita preocupação, até porque, em momento algum nessa casa, nós fugimos à responsabilidade do que manifestamos o entendimento com o governador. Mas me parece que o deputado Rodrigo Amorim, nesta tarde, manifestou que cerca o governo do Estado, algumas pessoas com alguns interesses pessoais, ou persuadir o governador, ou ludibriar o governador. A realidade é que o governador combinou com esse deputado aqui, em relação ao Sudeste, não foi a realidade. Não foi com o deputado Otório de Paula, não. Foi com o MDB, Movimento Democrático Brasileiro. Inclusive, já estamos marcando uma audiência com a direção do MDB do Estado, com o governador, para demonstrar nossa contrariedade. Mas já antecipo que nada disso arranha a nossa amizade com o governador e o nosso apoio a ele nesta casa. Mas, infelizmente, o que foi combinado não chegou à Sudeste. E o presidente da Sudeste, sendo uma pessoa inteligente, se não vi adendo do governo do Estado, vamos oferecer aos deputados essa possibilidade de atender os seus municípios nas suas necessidades e fazer política, claro, junto aos deputados dessa casa. Muito obrigado, deputado. Agradeço a parte, mas dando dois esclarecimentos. Não tenho nenhuma interferência das relações dos deputados com o governador, até porque não tenho nenhuma combinação com o governador sobre nada. Eu tenho um desejo, a bem do povo fluminense, que o governo dê certo, que o rombo de 8 bilhões e meio do ano que vem não aconteça, que a gente possa ter aumento de receitas. E também não falei no momento oportuno, porque não quis, o deputado Amorim insinuou que tinha diabos nos corredores do Palácio. Não tem diabo nenhum lá, não, deputado Jari. São assessores que funcionam como obsessores, mas não é o diabo. Deixa o diabo em paz, ele deve estar dormindo lá no inferno, está quentinho lá. Né? Então, mas não é o diabo, não. São obsessores. E o senhor, deputado, sabe bem o que são obsessores, até porque o senhor seguramente já participou de alguma sessão de desobsessão. Dito isso, eu queria dar só explicações sobre o orçamento, sem entrar nas disputas
das deputadas da base, porque eu não sou da base, nem da subbase, nem sou revestimento. Eu estou à parte disso. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado aí, nobre deputado Luiz Paulo. O próximo orador é a nossa nobre deputada Renata Souza. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, no dia de hoje realizamos nessa casa o lançamento da Frente Parlamentar de Combate à Fome e à Miséria no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Essa é uma frente criada, em especial, em conjunto com os movimentos sociais que protagonizam hoje a luta pelo combate à fome no Estado do Rio de Janeiro, e foram apresentados, inclusive, dados da Rede Pensam, que é uma rede ligada à UFRJ, de análise e mapeamento da fome no Brasil, em especial no Estado do Rio de Janeiro. E o Rio de Janeiro, hoje, da região sudeste, é o estado com maior índice de famintos no Brasil. E não à toa, o Estado do Rio de Janeiro é exatamente onde congrega 10% daqueles que passam fome no nosso país. Isso não é um detalhe, isso demonstra que as políticas públicas de superação da miséria e da pobreza, elas não são eficazes no Estado do Rio de Janeiro, sequer existe da maneira que a gente acha que deve existir. A gente teve, há pouquíssimo tempo, aqui nessa casa, a destruição do programa Supera RJ, um programa talhado e construído por aqueles e aquelas que vêm na política pública e no fomento de leis e iniciativas que garanta aí à população uma renda mínima que seja, mas a gente viu a covardia do governador do Estado em mandar um projeto para essa casa, acabando com o Super RJ. Hoje ainda muitas famílias sequer receberam aqueles recursos que lá atrás já estavam atrasados do Super RJ. Então, esse é o cenário onde temos no Estado do Rio de Janeiro o epicentro da fome no sudeste do Brasil e que não vemos políticas públicas que garantam a superação da miséria e da extrema pobreza. Só para vocês terem uma ideia, hoje congregamos ali pessoas da Ação da Cidadania, do Betinho, o Ebert de Souza, aquele que há 30 anos atrás lançou uma campanha no nosso país importantíssima de combate à fome. A gente teve um processo, sim, de muitas políticas públicas direcionadas à superação da fome no nosso país, mas é evidente que essas políticas foram descontinuadas depois do golpe dado na Dilma e aí do governo do retrocesso que nós tivemos nos últimos 4 anos. Então, isso impactou diretamente a vida das pessoas. Só para vocês terem uma ideia, no final de 2020, quando a gente estava ali no epicentro da Covid-19, as grandes empresas lucravam com a miséria, com a pobreza, com o desemprego. Final de 2020, a gente tinha a revista Forbes divulgando os 20 novos bilionários do nosso país. E não à toa a gente tinha ali os bancos, que sempre lucram com a miséria, com a pobreza e com as desigualdades, mas a gente tinha outras empresas, por exemplo, como as empresas de saúde privada. Então, a gente sabe que alguns poucos lucram com a miséria, com a pobreza, com a fome. E eu não deixo de dizer e de repetir, a fome é um projeto político de poder, de manutenção do poder daqueles que já têm. Ora, se a gente estava com o nosso povo, estamos com o nosso povo passando fome, e se as principais empresas, em especial, empresas produtoras de alimentos, a gente pode dizer aqui da nossa maior produtora de carne bovina nesse país, uma empresa que ajuda a alimentar, e o Brasil ajuda a alimentar, países da Europa, Estados Unidos e China, não está alimentando o seu país porque sabe que, evidentemente, a fome controla corpos, controla aqueles e aquelas que, não há lógica de desigualdade, vão ser
as pessoas que são vulnerabilizadas, mas que são descartadas na política pública. Então, nesse sentido, fizemos esse lançamento dessa frente. Nossa querida deputada Marina do MST fez parte do nosso e faz parte da nossa frente, assim como o deputado Valdo Ceasa, que trouxeram também elementos importantes com relação à agricultura familiar e o pequeno agricultor. É importante que a gente traga esse debate também de produção de alimento saudável no âmbito das nossas cidades, porque é óbvio que temos aqui no estado do Rio de Janeiro uma área rural bastante extensa, mas a gente também tem nos grandes bolsões urbanos a produção de alimento. Então, são esses pequenos agricultores e agricultores familiares que hoje no Brasil alimentam 70% da nossa população. Ou seja, a gente vê as grandes empresas lucrando. A gente vê, por exemplo, a maior produtora de proteína animal do Brasil e, quiçá, do mundo, que é daqui do nosso país, lucrando quando a gente tinha pessoas catando ossos para roer. Então, é essa situação de miserabilidade, de extrema pobreza, que leva a populações inteiras a terem a sua dignidade humana desrespeitada. Então, nesse sentido, essa frente ela se soma com os movimentos sociais, se somam com as universidades e com aqueles e aquelas que hoje sabem que projetos são fundamentais, mas que a gente tenha programas de Estado para superar a fome. Então, nesse sentido, apresentamos, inclusive, alguns projetos de nossa autoria que já tramitam na Assembleia Legislativa. Um deles é o Observatório Betinho, porque toda vez que falamos de fome, muitas pessoas desavisadas vêm aqui dizer que não existe fome no país. Dizem até que os dados que nós apresentamos são dados equivocados. Ora, vai numa favela, vai numa periferia que você vai ver a fome estampada na sua frente. Ah, nem precisa ir na favela, vai aqui na Carioca, vai aqui diante da população em situação de rua que tem crescido cada vez mais na cidade do Rio de Janeiro, mas em todo o estado do Rio de Janeiro. Só não vê a fome em quem não quer, só não vê a fome aqueles que acham natural que pessoas morram com a sua dignidade humana completamente aviltada. Então, é fundamental que possamos fazer esse debate, que possamos ter o Observatório Betinho, o Observatório da Fome, que garante aí que o Estado se preocupe em fornecer campanhas, mas não só isso, que forneça também um mapeamento de onde está a fome no estado do Rio de Janeiro. A gente já sabe, pelos dados apresentados pela Rede Pensan, que a fome ela tem gênero, é uma mulher, ela tem raça, é uma mulher preta e ela tem território. É a favela, é a periferia, são os interiores. Então, a gente sabe onde está a fome, mas é evidente que precisamos que o governo do Estado se ocupe em fornecer dados estatísticos para que as políticas públicas possam ser mais eficazes. Para além disso, temos uma PEC, que é exatamente uma proposta de emenda à Constituição que trata da criação da renda básica fluminense. A gente sabe que, para sair da miséria, para sair da pobreza, precisamos que a economia circule. Economia circulando é necessariamente a possibilidade dessa pessoa que recebeu a renda básica, que não vai guardar nos grandes bancos para ter juros em cima de uma poupança, mas vai utilizar exatamente na vendinha da esquina, comprando seu pão, comprando as mercadorias no mercadinho da esquina, fazendo o dinheiro girar nos pequenos territórios, nos bairros. Isso é uma economia pujante. Isso é eficaz para que a gente possa ter a nossa economia feita de gente e não de números, de dados que estão aí esvaziados de humanidade, que não reconhece aqueles e aquelas que estão passando fome no nosso país, em especial no estado do Rio de Janeiro. Então, nesse sentido, essa frente ela busca congregar todos esses atores que fazem já o enfrentamento à fome no nosso estado, mas também compromete a Assembleia Legislativa e o poder público a formular e aprovar políticas públicas
que mitiguem a fome no nosso estado. Então, a frente foi lançada no dia de hoje e a gente espera, com parceria aí, com comissões importantes, como a Comissão de Segurança Alimentar, para que a gente possa enfrentar a fome com políticas públicas e comprometendo o governador do estado, que tem se mostrado descomprometido, inclusive, covardemente, quando acabou com o Super RJ. Mas a gente sabe que o nosso papel aqui é fundamental para pressionar esse governo a ter, pelo menos, humanidade em suas políticas. Então, sigamos aí pelo povo do estado do Rio de Janeiro. E, senhor presidente, trago aqui uma outra informação. Ontem falava aqui sobre a violência contra a mulher e os dados que são alarmantes, que demonstram a situação de vulnerabilidade das nossas mulheres. Hoje, um estado que tem aí cerca, mais de 50% de mulheres no estado do Rio de Janeiro, não temos políticas e orçamentos direcionados para políticas para as nossas mulheres. E isso tem impactos importantes no estado do Rio de Janeiro. Na última semana, foi lançado o relatório do dossiê Mulher 2023, lançado pelo Instituto de Segurança Pública. Esse relatório demonstrou que, a cada hora, 14 mulheres no estado do Rio de Janeiro sofrem violência. Os casos de feminicídios foram 111 registrados em 2022. Mais da metade desse número já havia registrado que sofreu algum tipo de violência, ou seja, cerca de 58% das vítimas. Em contrapartida, apenas 17% que tinham medidas protetivas. Ou seja, a maioria dos crimes ocorreram, inclusive, na região metropolitana do estado do Rio de Janeiro. Só aqui foram 77 casos dos 111 feminicídios que tivemos em 2022. 89,2% das vítimas tinham entre 18 e 59 anos e 66,7% dessas vítimas de feminicídio eram mulheres negras. Ou seja, as mulheres sofrem violência e é por conta exatamente de uma lógica machista e misógina na nossa sociedade que tenta submeter essa mulher ao bel prazer de homens, ex-companheiros, companheiros atuais ou aqueles que não aceitam o término que essas mulheres propõem, mas é evidente também que com o machismo e a misoginia existe um outro gatilho importante que é o racismo. Então, as mulheres pretas, está provado aqui pelo relatório do dossiê Mulher do ISP, são 66,7% de casos de feminicídio no estado do Rio de Janeiro. Então, não é à toa, não é mimimi, como muitos tentam desqualificar a nossa fala quando demonstramos a situação de vulnerabilidade e violência que as nossas mulheres têm no nosso estado. Com relação, senhor presidente, à violência sexual, os números também aumentaram, sendo registrados 7.363 casos no ano passado. Dentre os crimes que estão nesta categoria, o mais registrado foi o estupro, com 4.907 casos de estupros no estado do Rio de Janeiro. Em seguida, vem a importunação sexual, com 1.642 ocorrências. Esses são dados frios de uma realidade muito cruel com relação à vida das nossas mulheres. Está diretamente relacionado a essa estrutura que reproduz a violência de gênero em nossa sociedade. E, obviamente, senhor presidente, eu não poderia deixar de falar e repugnar a situação de violência sexual, estupro coletivo, ocorrida no município de Nova Iguaçu no último fim de semana. Uma adolescente de 15 anos denunciou ter sido vítima de um estupro coletivo desacordada e o crime foi filmado e compartilhado nas redes sociais pelos seus agressores. Além da violência sexual que sofreu, ela passou também por supostas violências institucionais, porque não conseguiu formalizar a sua denúncia quando procurou uma delegacia. Ficou esperando, senhor presidente, o tempo inteiro para ser atendida de maneira adequada dentro de uma delegacia. E a gente teve ações completamente inadequadas diante de um quadro de violência sexual, que foi colocar
a vítima para ir aonde foi o local do seu estupro. Ou seja, uma menor de idade, sem familiar, sem qualquer pessoa que pudesse assegurar o mínimo de garantia de acolhimento para essa adolescente, foi absurdo e demonstra o despreparo institucional de lidar com esses temas. E, de novo, repito aqui, temos falado o quanto que as DEANs são fundamentais, mas uma formação dentro dos quadros, dentro das delegacias, para atender as mulheres na sua dignidade humana, é central e importante. Então, fica aqui o nosso repúdio diante de, mais uma vez, uma jovem de 15 anos, estuprada, violentada, foi atendida de maneira inadequada dentro de uma delegacia e ela foi imposta a uma revitimização no momento em que ela pedia socorro, no momento em que ela mais precisou do Estado. Então, são esses dados frios que acabamos de demonstrar aqui com o caso do estupro coletivo de uma jovem de 15 anos. E aí, senhor presidente, também não poderia te deixar de trazer aqui a preocupação, como a gente ainda na cidade do Rio de Janeiro, e não à toa, vamos lembrar que os casos relatados de feminicídio, de violência contra a mulher, o maior índice é na região metropolitana do estado do Rio de Janeiro. A gente teve aqui na cidade do Rio de Janeiro alunos de uma escola particular que utilizaram da inteligência artificial para manipular imagens de alunas, colegas de sala, despindo essas jovens, fazendo com que essas imagens colocassem os seus corpos nus. E essas imagens foram compartilhadas em grupos de WhatsApp. Ou seja, senhor presidente, de novo, é o corpo dessa mulher vulnerabilizado e colocado numa situação extrema de violência. E aí, eu não tenho como deixar de dizer também o quanto que nós repudiamos essa situação ocorrida no colégio particular aqui no estado do Rio de Janeiro, mas trazer um debate que é central e importante. Ainda ontem discutíamos isso aqui na Assembleia Legislativa sobre uma escola sem racismo e nós também temos projetos de uma escola sem machismo, porque essa lógica aqui de jovens menores de idade manipulando imagens na inteligência artificial para provocar uma suposta nudez em colegas de turma, demonstram que a inteligência artificial e todo esse processo, que a gente vai dizer lá no Discord, por exemplo, hoje não tem qualquer regulamentação. E aí é importante dizer que as novas tecnologias não podem servir para que escondam os criminosos que utilizam da tecnologia para dizer que as tecnologias são neutras, que são imparciais, mas, no entanto, não tem quem ali você identifique e responsabilize sobre aquele crime que é cometido nas plataformas hoje tecnológicas, que vão contar com a inteligência artificial, mas vão contar com vários outros elementos com relação às novas tecnologias. Ou seja, não podemos achar razoável que ferramentas tecnológicas de inteligência artificial elas sejam utilizadas para a manutenção de violências contra as mulheres, de racismo, de misoginia e LGBTfobia. Uma regulamentação é central e importante. A gente sabe do risco que a gente corre enfrentando as big techs, ou seja, as grandes empresas de tecnologia. Mas é fundamental que as casas legislativas possam fazer esse debate. Nossa nobre deputada, para concluir, por gentileza. Possam fazer esse debate, senhor presidente, porque nós não podemos achar que a internet, a inteligência artificial, seja um campo livre para que se cometam crimes, em especial crimes machistas, misóginos, racistas, que tem preferencialmente vitimado mulheres, mulheres negras, população LGBTQIA+, população de favela e periferia. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado, nossa nobre deputada Renata Souza. Próxima oradora aqui, nossa nobre deputada Dani Monteiro.
Obrigado, Renata. Boa tarde a todos, a todas, ao presidente dessa sessão, deputado Pedro Brazão, ao nosso nobre companheiro resiliente da primeira cadeira da esquerda, Jari Oliveira, a todos que nos acompanham aqui pela TV Alerge. Eu queria, nesse momento do expediente final, me dirigir diretamente ao governador do Estado, o senhor Cláudio Castro. Recentemente, essa casa votou e aprovou por unanimidade o projeto que faz valer a lei que tomba o hip-hop no nosso Estado e faz valer o hip-hop nas escolas. O artigo 5º dessa lei do tombamento prevê o hip-hop nas escolas e a gente aqui, juntamente com o deputado Andrezinho Siciliano, efetivamos esse programa. E hoje, deputado Andrezinho, uso desse expediente final para pedir, governador Cláudio Castro, sancione a lei do hip-hop nas escolas. Porque hoje, nesse exato momento, enquanto faço essa fala, acontece durante a semana do hip-hop, no CIEP 458, lá em Cabo Frio, uma parceria com a Batalha do Forte, uma oficina ocorre nesse exato momento, nesse CIEP. E o retorno que viemos obtendo dessas oficinas realizadas há 3 anos pelo hip-hop nas escolas é enorme. No primeiro ano, já foram mais de 1.500 jovens envolvidos no projeto, desde oficineiros, oficineiras, até a criançada, a juventude das escolas, que simplesmente adora, a partir dos elementos do hip-hop, compreender o seu próprio processo de ensino-aprendizagem na escola e a sua função como sujeito na sociedade. Quando a gente fala dos elementos do hip-hop, pensar que o grafite é uma arte mundialmente reconhecida e que tem grafiteiros do Brasil no top desses artistas, pensar o quanto hoje também, no nosso jogo pan-americano que está acontecendo lá em Santiago, o break do Brasil está fazendo história, é a elevação da categoria de dança urbana. Pensar também o quanto que a função do disc jockey ou DJ, mais popularmente conhecido, bem como a do MC, o mestre de cerimônias, ou o MC da rima, o quanto que o beat e o canto são parte de uma elevação da música brasileira. Alguns arriscam dizer que hoje o rap nacional, que é sustentado pelas batalhas de rima em cada território, mas que o rap nacional hoje é uma atualização da música popular brasileira. Então, se a gente usa Cazuza, Caetano, Chico Buarque e tantos outros para compreender períodos tão específicos e difíceis da nossa história, como, a exemplo, a própria ditadura, a gente aprende na escola sobre os anos da ditadura a partir da letra de cancionistas da música popular brasileira, a gente pode olhar o rap cumprindo essa mesma função nos dias de hoje. Porque existe uma enorme parcela da nossa sociedade que é marginal, mas marginal não na significância esdrúxula que é colocada de bandido. Marginal, no termo do dicionário, não significa isso. Marginal é quem está à margem, quem está fora do curso do rio, quem é invisibilizado no acesso a direitos na nossa cidade. Então, falamos dos marginais, dos favelados e faveladas que vivem no nosso estado. Só na nossa capital do Rio de Janeiro, pelo menos 2 milhões de pessoas vivem em áreas consideradas de favelas. Municípios como o município de Teresópolis, na região serrana, que todos conhecem como um grande município colono, na verdade está entre os 10 municípios mais favelizados do país. Então, é essa história que é invisibilizada. Para cada herança colonial, a gente tem hoje uma juventude gritando nas periferias por justiça social, por direito a sonhar e imaginar um futuro possível. E o hip-hop nas escolas hoje pode ajudar a pavimentar esse caminho. Além dos 4 elementos, eu quero encerrar aqui esse pedido, governador, falando sobre um elemento que é fundamental, que é o 5º elemento, o conhecimento, que é a base de toda a cultura hip-hop, que nesse ano completa 50 anos.
Falar do conhecimento é falar da nossa percepção sobre, enquanto sujeito e enquanto sociedade logo a seguir. É pensar na coletividade que nos transforma em humano e confere a humanidade para o outro. O conhecimento é a base da nossa vida em sociedade. O conhecimento é a base da humanidade que nos difere de todos os outros animais da natureza. Então, falar aqui dos quatro elementos constituintes do hip-hop, bem como falar da sua base de construção desses elementos, que é o quinto elemento, o conhecimento, é explicar, governador, que o rap, o hip-hop no geral, e seus elementos, é muito mais do que se possa fazer parecer. É muito mais do que atitudes de artistas e grandes artistas que hoje figuram no cenário, que mostram, sim, um empoderamento estético, um empoderamento da sua fala, da sua atitude como sujeito. Mas é falar daquela criança que está lá na ponta. É isso que é o hip-hop. Então, não desmerecendo de maneira nenhuma grandes artistas que hoje vêm alavancando mais e mais a potência do hip-hop, mas é falar que o hip-hop fala sobre aquele jovem que está lá no beco, que está na viela da favela e que está querendo alguma coisa para se agarrar, para sonhar com o futuro e não se entregar para a violência do hoje. Então, o hip-hop pode e deve ser essa ferramenta na rede estadual. Quero aqui fortalecer o pedido que não é apenas meu, mas é de todo o movimento hip-hop do estado do Rio de Janeiro, que hoje já conta com mais de 200 rodas sendo reativadas após um período difícil da nossa sociedade, que foi o período pandêmico. A edição do hip-hop nas escolas nesse ano já aconteceu em mais de 10 escolas e a perspectiva é o crescimento ainda maior, porque a cada escola pública que se passa, um agradecimento continuado dos profissionais de educação, um pedido de retorno no ano seguinte e uma indicação de mais escolas da rede que também podem ser assistidas pelo projeto. A gente esteve em Cabo Frio, a gente esteve em Teresópolis, estivemos aqui na capital do Rio de Janeiro, em diversas escolas também, em Niterói, em diversas cidades, o hip-hop vem passando e promovendo essa transformação social. Hoje mesmo, na semana, teremos uma roda lá em Macaé, bem como essa atividade na escola em Cabo Frio. Ou seja, o hip-hop ele é gigante, ele, como nós costumamos dizer, salva vidas, resgata espíritos e abre mentes. Então, governador, se você pensa nas crianças do nosso estado, se você pensa na felicidade da juventude fluminense, sancione esse projeto, faça o sorriso do nosso jovem da escola pública florescer pensando no futuro possível. A juventude fluminense quer, merece e deseja sonhar. Governador, não estrague esse sonho. Sancione o projeto do hip-hop nas escolas. Obrigado, Dani. Próximo orador aqui, nosso nobre deputado Felipe Obel. Vou para a direita. Vou usar o lado direito, presidente. Senta aqui, galera. Lado esquerdo não dá certo, não. Boa tarde, presidente, nobres colegas parlamentares, público presente e quem nos assiste pela TV Alerj. Presidente, uma denúncia que eu fiz relativa a uma fraude de licitação na cidade de Maricá, onde existiam cartas marcadas para privilegiar uma OS que já havia pago propina antecipadamente ao vice-presidente nacional do PT, aquela figura folclórica chamada Quaquá. Eis que a prefeitura co-irmã, ou melhor, irmãs gêmeas, siamesas, quando se trata de corrupção, e eu digo a prefeitura de Niterói. Em maio de 2023, a prefeitura de Niterói lançou um chamamento público para a administração do Hospital Carlos Tortelli, maio de 2023. E por azar da secretária de Saúde, junto com o prefeito Axo Grael, prefeitura essa, já alvo de grandes escândalos de corrupção, e aqui eu quero lembrar a população. Nós tivemos escândalos na EMUSA, escândalos de estacionamentos, entre outros. E agora, escândalo na licitação da saúde de Niterói.
214 milhões de reais. É isso mesmo, 214 milhões de reais para administrar o Hospital Carlos Tortelli, em Niterói. Eis que surge a OS Nova Esperança. Eis que surge a OS Nova Esperança. OS essa que, no ditado popular, quebrou a banca. O tiro da secretária de saúde saiu pela culatra, porque a OS foi vencedora do chamamento com larga vantagem das empresas que concorriam a esse chamamento, principalmente duas OSs que estavam sendo privilegiadas pela Prefeitura de Niterói. OSs essa, presidente, que já tem uma relação obscura com a Prefeitura de Niterói. Eu digo, a Ideias, OS que já administra parte da saúde de Niterói há mais de 10 anos, desde o governo corrupto do ex-presidiário Rodrigo Neves, e a Vivo Rio. Vivo Rio essa que chega a ser imoral, presidente, pois a secretária, atual secretária de saúde, esposa do ex-deputado Chico Danos, do PT, ela trabalhou durante anos e anos nessa OS. E aí, como a OS Nova Esperança frustrou o que estava sendo arquitetado pela prefeitura para privilegiar uma dessas duas OS, eles cancelaram o chamamento e realizaram outro chamamento público ontem, que foi alvo de minha denúncia no dia anterior. Eu mostrei ao Ministério Público que eles estavam cancelando o chamamento público, mudando alguns itens para privilegiar uma dessas duas OS, OSs que já tem essa relação com o governo corrupto de Niterói. O que, que eles fizeram? Eles alegaram, né, o cancelamento, que iam rever metas assistenciais. Mas, para desqualificar a Nova Esperança, eles modificaram apenas um item, que foi o seguinte item, presidente. Foi a necessidade de ter experiência na administração de um hospital com 10 leitos de UTI adulta. Sabe o que eles fizeram, presidente? Eles retiraram o nome adulto do item do chamamento público, o que fazia com que as duas outras OS de interesse particular da secretária Ana Maria e o prefeito Axo Grael dessem a vitória ou para Ideias ou para Vivo Rio. Mas, graças às nossas denúncias, nós conseguimos frustrar mais uma fraude de licitação, dessa vez em Niterói. E aí, aproveitando o ensejo, eu quero ser solidário ao vereador Douglas Gomes de Niterói. Vereador esse combativo, vereador que vem fiscalizando, exercendo a real função parlamentar, fazendo com que o serviço para a população receba um serviço de excelência. Uma decisão judicial, meus colegas parlamentares, proibiu o vereador de citar o nome da secretária municipal de saúde e vincular ela a essa qual consta no currículo da secretária de saúde, onde já se viu a justiça calando o parlamentar, retirando a sua principal prerrogativa, que é fiscalizar, assim como aconteceu comigo, com o deputado Alan Lopes, com o deputado Rodrigo Amorim, onde foi concedida uma liminar junto ao UERJ. Caso um de nós três vá fiscalizar o UERJ, nós vamos pagar uma multa de 100 mil reais. Inaceitável, pô. Inaceitável. E em público aqui, durante em plena tribuna, agradeço a solidariedade e o discurso feito pelo deputado Otônio de Paula, em Brasília, defendendo a prerrogativa parlamentar, principalmente desses três parlamentares que pautam o mandato fiscalizando, porque, através das fiscalizações, nós conseguimos diminuir a torneira da corrupção que toma conta desse município. Então, fica aqui uma explanação, dizer que o nosso mandato é um mandato pautado nas fiscalizações e que vem surtindo muito efeito, vem surtindo muito efeito. Eu quero aqui, de antemão, parabenizar a Câmara Municipal de Itaucara. Parabenizar a Câmara Municipal de Itaucara. Em especial, o vereador Michael Messias. Vereador esse que me acompanhou em diversas fiscalizações no município de Itaucara. E aí,
Eu quero aqui relembrar a população do Rio de Janeiro que, na ocasião, eu fui fiscalizar um hospital municipal onde tinha anuência e conivência do secretário municipal de saúde cometendo crime ambiental, ou seja, esgoto in natura da lavanderia do hospital sendo despejado direto no Rio Paraíba do Sul. Direto no Paraíba do Sul. E durante a fiscalização, o secretário, eu liguei para o secretário, disse que estava procedendo a fiscalização, ele me chamou na Secretaria de Saúde, falei que não, que eu precisava da presença dele lá na minha fiscalização, e ele admitiu, né, esse crime ambiental, e para tristeza dele, nós presenciamos o esgoto hospitalar sendo despejado no Rio Paraíba do Sul, e eu dei voz de prisão ao secretário por crime ambiental, levei ele preso, ele responde, e ontem a Câmara Municipal, depois de várias denúncias nossas em relação, relativas ao dinheiro mal empregado, no momento sensível e pandêmico, a qual o município recebeu, tudo superfaturado, comprado pela saúde do município de Itaucara, durante a pandemia, presidente. E ontem o prefeito foi afastado pela Câmara Municipal. Prefeito afastado pela Câmara Municipal. Fica aqui, né, uma resposta para aqueles que criticam as nossas fiscalizações, para aqueles que tentam desqualificar as nossas fiscalizações. Porque quando a gente aponta o dedo, é porque nós temos certeza da roubalheira, da ladroagem. Nós não fazemos pirotecnia. Nós temos estamos fundamentados realizando as nossas fiscalizações. E aconteceu também em Itaucara. Prefeito James afastado após as nossas denúncias, após a prisão do secretário de saúde, ao trabalho brilhante da Câmara Municipal, em especial o vereador Marco Messias, que me acompanhou em diversas fiscalizações no município de Itaucara. Os tempos mudaram, presidente. Não dá para aceitar o rouba mais faz, não dá para aceitar. Não dá para aceitar. Enquanto eu estiver parlamentar, chancelado, tutelado pelo povo, eu vou exercer a função que é a principal prerrogativa, fiscalização. Ainda digo mais, presidente, estamos recorrendo a essa decisão absurda do magistrado, a qual proibiu a nossa fiscalização naquele mar, aquela lama de corrupção que acontece no estacionamento da UERJ. Há de se ficar desesperado por parte da UERJ, porque aquela pessoa que interpelou os três parlamentares na hora de adentrar o estacionamento, né, o funcionário que se colocou como coordenador do estacionamento, recebe seu contra-cheque a bagatela de R$ 42 mil. R$ 42 mil está em seu contra-cheque. E aí, uma pessoa que recebe R$ 42 mil numa quarta-feira, vai estar fazendo o quê? 8, 9 horas da noite, botando o carrinho para dentro, para estacionamento, apitando e catando o carrinho na rua. Só que nós quebramos o sistema da UERJ. E aí, faça um cálculo e uma análise comigo. Num domingo anterior, a final do Maracanã, foi Flamengo e São Paulo, final de um campeonato, Flamengo e São Paulo. Foram contabilizados 300 carros no estacionamento da UERJ. 300 carros. No dia que nós chegamos para fiscalizar um jogo durante a semana no Maracanã, que nós adentramos antes do fechamento das contas do estacionamento, presidente Brazão, apareceram 1.100 carros. Num domingo, numa final, contabilizaram 300 carros. Quando nós metemos a mão na sacanagem que lá estava acontecendo, foram contabilizados 1.100 carros, deputado Jari. 1.100 carros. Só não enxerga quem não quer ver, porra, a sacanagem que ali está acontecendo. R$ 50 por carro, não tem nota fiscal, não tem comprovante nenhum. E mais um indício de corrupção. Nesse dia que nós metemos a mão na sacanagem da UERJ, por incrível que pareça,
de todos os fechamentos que nós tivemos acesso, foi o dia que deu mais dinheiro. Os outros só dá cartão. Por quê? Porque o dinheiro some durante o fechamento. O dinheiro é roubado no estacionamento da UERJ durante o fechamento. Estacionamento esse que movimenta milhões por ano. E para onde está indo esse dinheiro? Há de se ficar revoltado ou não com uma decisão judicial onde proíbe os parlamentares de adentrar e fiscalizar o estacionamento de uma instituição que tem um orçamento anual de 2 bilhões de reais. É isso. A UERJ tem um orçamento, presidente, de 2,5 bilhões, maior do que quase todas as prefeituras do Rio de Janeiro. E o que leva um cidadão ou uma instituição a roubar dinheiro de um estacionamento? Mas já acionamos a Procuradoria da Casa e temos certeza que nós vamos derrubar essa covardia que tentam fazer com o nosso mandato, que tentam aniquilar o mandato parlamentar. Se eu não puder fiscalizar, presidente, eu vou renunciar ao meu mandato, pô. Eu não sou deputado de gabinete, não sou deputado de ar-condicionado, sou deputado de rua, de estar em loco fiscalizando, atendendo a população. Nós estamos na ponta e temos que trazer para cá as reivindicações, pô. Não é ficar sumido, como a velha política fica, e aparecem de 4 em 4 anos, pedindo voto. Se eu não puder fiscalizar, presidente, eu renuncio ao mandato de deputado. Muito obrigado, presidente. Obrigado, nosso nobre deputado Felipe Obel. Próximo orador aqui, nosso nobre deputado Jairi. Abriu aí. Boa tarde, senhor presidente, nobre deputado, público presente, 9 de novembro de 88, data que jamais será esquecida pela população da minha querida e amada cidade de Volta Redonda. Dia este em que trabalhadores da Companhia Siderúrgica Nacional, a CSN, estavam fazendo um movimento de greve, justo e legítimo, reivindicando melhorias, seus direitos trabalhistas. E, com a intervenção do Exército Brasileiro, os metalúrgicos e trabalhadores, o William, Valmir e Barroso, foram covardemente assassinados. Sendo assim, em homenagem a esses guerreiros, foi criado o memorial 9 de novembro, para que a memória desses guerreiros jamais pudesse ser apagada. Hoje, aqui na Alerj, após 35 anos, tenho orgulho e quero aqui agradecer a todos os deputados que, por unanimidade, aprovou, reconhecendo o memorial 9 de novembro no município de Volta Redonda como patrimônio histórico, cultural e imaterial do Estado do Rio de Janeiro. Então, eu, enquanto nascido e criado na minha amada, querida cidade de Volta Redonda, filho de metalúrgico, metalúrgico eu fui, tenho a honra no dia de hoje de poder reviver em memória esta justa homenagem ao William, Valmir e Barroso. E ao falar de CSN, não posso deixar de dizer da importância dela no que tange a empregabilidade para o município de Volta Redonda e toda a região. Mas é uma empresa que lucra bilhões, mas não faz nada de contrapartida para poder dar à população e ao meio ambiente um dano menor, pois a poluição, tanto atmosférica
como sonora provocada pela empresa, prejudica muito, conforme eu disse, a saúde da população e ao meio ambiente. Aprovamos e realizamos na cidade de Volta Redonda a Alerj, conjuntamente a Comissão de Saneamento Ambiental e a de Meio Ambiente, uma audiência pública sobre a poluição na cidade de Volta Redonda. E deliberamos a instalação de uma CPI para que possamos apurar o porquê a CSN não cumpre o TAC, já que foi estabelecido há alguns anos, desde 2016, 17, 18, e esse TAC não foi cumprido. Então, dei entrada, protocolei aqui na casa um projeto de resolução solicitando a instalação de uma CPI e quero aqui fazer um apelo ao nosso presidente, a quem eu quero agradecer, porque sempre que eu precisei, sempre nos atendeu, para que possa nos ajudar e pautar esse projeto de resolução o mais breve possível, para que possamos, assim, instalar a CPI e apurar realmente o porquê a CSN ela não cria mecanismo para melhorar a poluição na minha querida e amada cidade de Volta Redonda. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, nosso nobre deputado Jari. Tá? Não havendo mais inscrito, entendeu? Declaro encerrada a sessão. Tá? Aqueles que nos assistem pela TV Alerj, tá? Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês e obrigado a todos os funcionários aqui da casa. Fica com Deus.